Vamos agora começar a nossa conversa com a aluna de pós-graduação da FEP, Vanessa Souza. Vanessa, é um prazer te receber. Bem-vindo ao Conexão Itajubá. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia aos ouvintes da Panorama. Bom dia à população de Itajubá. E região. E região. E sul de Minas. E sul de Minas. E Vale do Paraíba. E converso também com meu amigo diretor de pós-graduação, pesquisa e extensão da FEP, Vinícius Forte. Vinícius, é um grande prazer estar te recebendo aqui. Bem-vindo de novo. Bom dia. Prazer todo meu, tá? Bom dia a todos. Vanessa, nosso assunto aqui é reumatismo. Uhum. Né? Vamos falar aqui ao pessoal que pensa que reumatismo é só para terceira idade. Isso é verdade? Não. Na verdade, reumatismo é um nome dado pela população para várias doenças. Então, a gente na fisioterapia chama de doenças reumatológicas, que são mais de 100. E pode... Só? Só. Olha, que beleza. São mais de 100 tipos. Ah. E pode tanto jovem quanto adulto ou idoso. Então, não tem uma idade específica para ter o reumatismo, como você fala. Vanessa, agora me diz uma coisa. A incidência dessas doenças que são relacionadas ao reumatismo, as doenças reumatológicas, elas têm aumentado? Muito. Devido à nossa vida moderna, as tecnologias que chegaram, as pessoas estão muito mais sedentárias, muito mais na frente da televisão, do computador, no celular. E isso gera má postura, que também é... Porque o que é o reumatismo, como vocês falam? É uma doença... Não, gostei de como vocês falam. Vocês, ouvintes, nós todos, né? Todos os ouvintes. Vou falar como fisioterapeuta agora. Sim. É uma doença ou uma disfunção do sistema músculo-esquelético, que abrange músculos, ossos, tendões e ligamentos. O que acontece? Quando você tem uma má postura ou você fica muito tempo numa posição só, o sedentário, sem exercício físico, pode levar algumas inflamações nessas articulações. Pode ser joelho, tornozelo, ombro, cotovelo, até a coluna. E aí, essa inflamação que é chamado pelas pessoas em geral de reumatismo. É isso. E tem aumentado por causa disso, pela má postura, pelo sedentarismo e também é uma doença ocupacional. Os movimentos repetitivos no trabalho também geram algumas inflamações nas articulações. Aquele LER. Que hoje em dia chama DORT. Já mudou. Já mudou. Estou ultrapassado. Não é nem reumatismo mais. Não. Já até foi promovida a doença. Mas, Vanessa, então, os traumas mais comuns são esses que você citou? Coluna, cotovelo, são esses? Sim, são os mais comuns, que são as articulações mais usadas do corpo, né? Uhum. Que acabam gerando algum tipo de inflamação no local. A fisioterapia, já que você é fisioterapeuta, uhum, atua em que casos? Bom, no caso quando já há inflamação e a dor. Normalmente as pessoas, os pacientes procuram a assistência médica ou fisioterapêutica quando tem dor. Quando está doendo. Quando está doendo. Quando existe a dor, existe foco de inflamação. Aí a pessoa procura o médico, entra com remédios anti-inflamatórios e procura fisioterapia. Porque qual é a função da fisioterapia? Quando a pessoa está com dor, vamos imaginar uma dor lombar. Uma dor na parte baixa da coluna. A pessoa não consegue sentar, a pessoa não consegue andar. A função da fisioterapia é tratar também essa inflamação e fazer a pessoa voltar a ter a mobilidade que ela tinha antes. Porque a mobilidade vai diminuindo. Então, a fisioterapia tem essa função. Então, a gente trabalha na diminuição da dor e da inflamação através dos recursos de eletroterapia ou eletrotermofototerapia. E através de alongamentos, mobilizações, é o que a gente faz. A gente acaba diminuindo a quantidade de anti-inflamatório que essa pessoa venha a tomar. Tem um assunto que eu conversei com o Vinícius aqui já da outra vez, que era a necessidade, né, Vinícius, da educação continuada, ou seja, das pessoas não se limitarem apenas à sua graduação e procurar sempre estar se capacitando, estar se especializando. Sim. E isso continua sempre, né, Vinícius? Esse é o grande objetivo nosso, né? Capacitar os nossos alunos cada vez mais para o mercado de trabalho.
Conforme eu disse anteriormente, a FEP tem um papel fundamental na graduação. A nossa preocupação já vem com os alunos da graduação e ela se estende pós. Né? Então, uma das funções que a pós tem, e a Vanessa se faz um exemplo disso, porque ela foi aluna nossa da graduação e é da pós agora, né? Ela pode falar até com mais propriedade. Pois é. E é isso, né, Vanessa, que eu queria saber, exatamente esse ponto que o Vinícius está tocando. Uhum. A pós-graduação, na sua profissão, você já se formou já tem um tempinho, né? Já tem oito anos. Então, a pós-graduação tem agregado valor a você profissionalmente? Imensamente, porque apesar da FEP ter um curso extremamente capacitado e bom na área de fisioterapia em relação à graduação, a gente não consegue ver tudo. A gente sai de lá fisioterapeuta geral. Então a gente sabe um pouquinho de cada coisa. E o mercado de trabalho hoje e os nossos pacientes demandam uma especialidade naquela área de atuação. E a pós-graduação e a educação continuada nos faz aprender novas técnicas, reestruturar as que a gente já tinha e lapidá-las da melhor maneira possível. É uma maneira também, né, Vinícius, de se manter atualizado, né? Porque como a Vanessa está colocando, novas técnicas vão surgindo, também novas doenças, né? Sim. Exatamente. Aliás, nem são novas, elas mudam de nome, né? A gente já tá vendo aí. Não, mas é verdade que o tempo vai passando e o sedentarismo não tende a melhorar, tende pelo contrário, né? As pessoas estão com a vida cada vez mais confortável, mais sedentária, né? Exatamente. Vinícius, agora vamos aqui a questão de as pessoas que quiserem buscar mais sobre essas capacitações ou também, aliás, o Vinícius sabe o nome completo do curso que a Vanessa está cursando. Qual é o nome, Vinícius? É Fisioterapia Traumato Ortopédica Reumatológica. É lindo isso! Mas como é que as pessoas podem ter mais informação, Vinícius? É o que eu sempre digo, eu aconselho a ir até a FEP, a conhecer a nossa estrutura, a conhecer o corpo docente, a conhecer o gestor de cada curso, conhecer a ementa, porque o presencial é diferente, né? O presencial tem aquele contato que realmente todo mundo almeja, conhecer a direção, enfim, os nossos propósitos. Ou, se preferir, pode entrar em contato com a gente pelo telefone 3629-8434 ou pelo WhatsApp, que é o 98802-1348. E no site da FEP também, que é fep.br, nós temos todas essas informações. Agora, o curso, esse curso, qual é o nome mesmo? Fisioterapia Traumato Ortopédica Reumatológica. Nome lindo, isso é uma coisa... Seu nome para cientista. Ele tem quanto tempo de duração? O curso tem aproximadamente 368 horas. Que significa? Em meses, 17, 18 meses. Mas as aulas não são diárias? Não são todos os sábados, são aulas quinzenais. Ah, são quinzenais aos sábados. Isso, são aulas quinzenais. Dá para levar na boa, Vanessa? Dá. Principalmente porque a gente já está trabalhando, a gente trabalha a semana inteira, e as aulas sendo quinzenalmente aos sábados, a gente consegue dispor desse tempo para atualizar melhor. Bacana. Vanessa, olha, muito obrigado. Você realmente é um show dando entrevista. Obrigadíssimo por ter vindo, foi muito elucidativo. Vinícius, valeu. Muito obrigado. E sucesso, né? Sucesso a você, Vanessa. E o Vinícius já é um cara bem sucedido, é o diretor. Obrigado, querido. Foi um grande prazer. Eu queria agradecer também aqui o Marcelo Dinelli, que está participando via Facebook. E esse foi o Vinícius Fortes, o diretor de pós-graduação, pesquisa e extensão da FEP, juntamente com a Vanessa Souza, que é aluna de pós-graduação, formada em fisioterapeuta, aluna em fisioterapia, aluna de pós-graduação lá da FEPRE Centro Universitário.